Opa pessoal, tudo bom? Viu, tô com uma Kombi 89, é uma Kombi Clipper 89 e ela tá com um problema aqui no painel de quando chega uns 30, 40 por hora mais ou menos, de 40 para cima principalmente, ronca demais o cabo do velocímetro. Fica um barulho como se tivesse um rolamento, alguma coisa quebrada, mas não é. É o cabo do velocímetro, quando ele fica velho, ele costuma fazer esse barulho. Então aqui eu vou estar desmontando, já tirei aqui, ó, são 4 parafusos, já tirei os dois desse lado, os dois desse lado. Essa daqui não tem aquele posicionador aqui do ar, então tá mais fácil. Se tiver, tem que arrancar para tirar o painel. Solta o painel e solta o cabo do velocímetro. Eu vou estar colocando um desengripante para ver se melhora. O ideal seria uma graxa líquida, mas eu não tenho aqui, eu tenho um desengripante, vou colocar o desengripante. Na hora que vocês for tirar, tome cuidado para não desconectar os fios ali, porque depois fica ruim para saber quem é quem. Então ali eu já soltei o cabo do velocímetro, ele vai rosqueado. Vou puxar ele por baixo aqui, que fica mais fácil. Tem mais espaço para trabalhar. O cabo é assim, é esse daqui, ele vai rosqueado lá atrás do painel. Aí agora eu vou estar colocando o desengripante aqui e fazer o teste e ver se melhorou. Vai colocando devagarinho para ele escorrer bem no cabo, para poder chegar até lá embaixo. Vou colocar mais um pouco. Vira para cima para ele escorrer bem. E agora eu vou colocar mais um pouco aqui, montar de volta e fazer o teste. Ó pessoal, eu achei melhor tirar o acabamento de baixo ali e puxar o cabo por baixo, porque assim eu consegui colocar o óleo aqui em cima e esticar bem para ele escorrer até lá. Eu acho que fica melhor. Pronto pessoal, coloquei o óleo, agora é só rosquear o cabo aqui de volta no velocímetro, tá vendo? Ele vai rosqueado e montar o painel. Vou ter que colocar as lâmpadas também que saiu, colocar de volta, fechar o painel e testar. Prontinho, já rosquei o cabo ali. Agora fechar o painel de volta. Colocar os 4 parafusos aqui e testar. Aí pessoal, testando. O meu ponteiro ele tá quebrado, mas olha lá, marcando 40 por hora. Não sei se no vídeo vai dar para ouvir por conta do barulho aqui do motor, mas não tá mais roncando o cabo. Tá fazendo outros barulhos, mas o motor e umas coisas que tá solto aqui, mas o cabo parou de roncar. Então quem tiver com esse problema aí pode fazer esse procedimento, que pelo menos por um tempo vai dar certo. Claro que o ideal é trocar o cabo, mas por um tempo dá super certo, funciona assim.